자, 인사하네? 어, 임마, 어디야? 봐줘. 봐줘. 파이팅. 갈치 누구야? 알론, 알론. 알론, 호민이 어디? 호민이 형, 저기. 이거? 봐줘 있어? 오, 진짜 좋아요. 말해, 호민이 형. 힘내요. 호민이 형, 스피킹. 홀로, 원칭이요. 귀여워? 오. 귀엽대. 호민이 형, 감사합니다. 게임 수업? 투모로우. 응. 고 부산 어디? 프라이데이. 응, 알아 알아. 프라이데이? 오, 잉글리시 알아? 몰라. 뭐? 보고 싶어. 어, 보고 싶어요. 매주. 뽀뽀. 밥 먹었어? 응, 진짜 배고파. 밥 먹어. 호물로가 사는 거예요? 무슨 바가? 호물로 머니 없어 새고 만나. 머니 없어. 새고 많아? 응. 바구야. 응? 이거 친구야. 안녕. 안녕하세요. 친구야, 바구야, 친구야. 친구야. 친구예요? 에, 진짜로. 어, 동갑이에요. 아, 동갑이요? 호물로 네. 몇 살이야? 25살. 바구야, 친구야. 몰라요. 어. 다 말한다. 이사도 물어한테. 네. 괜찮아요. 몰라요. 어, 임마. 마누엘라 자신해? 마누엘라 자신해. 보고 싶어요. 바꾸는? 진짜 보고 싶어. 마누엘라. 백반 보고 싶어, 나를. 아이씨. 아이, 백반 하지 말라고. 이 새끼들, 아이씨. 미친다, 이씨. 바구야, 사랑해요. 잘 자. 안 자, 이씨. 잘 자. 안 잔다고. 야. 응? 집중해라. 오케이? 응. 게임 집중해라. 오케이. 아, 게임 있어, 이씨. 집중해라. 알았다? 슈퍼스타. 유 슈퍼스타. 호물로 슈퍼스타. 골닷컴. 아니야. 골닷컴 인터뷰. 와. 호물로 슈퍼스타. 아니야. 바꾸 한국 슈퍼스타. 호물로. 영병. 호물로. 호물로 슈퍼스타. 부산 레전드 호물로. 오케이. 부산 레전드. 괜찮아. 괜찮아? 응. 호물로 부산 레전드. 어, 호물로 면도까지 했네. 오늘 인터뷰 한다고. 카메라 왜 이렇게 있는 거야? 카메라 왜 이렇게 있는 거야? 왁구야, 인사! 카메라! 안녕하세요. 안녕하세요, 김은현입니다. 슈퍼스타. 몰라. 친구 좋아? 친구 좋아. 친구네. 잘 모르겠어요. 친구인데 이름 몰라. What's your name, 친구야? 정연이. 정연이. 정연이? 베스트 프렌드? 예, 베스트 프렌드. 성치 마. 홀로. 어. 쫄. 쫄, 일로와. 쫄쫄이 위아래. 바꾸야. 바이바이. 아, 싫어. 싫어? 오케이, 말해. 바이바이. 야, 죽이지 마, 이씨. 이번엔 개같이. 개같이. 아, 네. 저 이상하게 하는데. 나오면 달라. 나오면 달라. 그거 맛있어.
달. 괜찮아? 괜찮아요. 응? 이 고기가 진짜 맛있어요. 여기요, 물 하나 더 주세요. 감사합니다. 네, 호물로 선수와 태종대에 있는 조개구이 촌에 도착했는데요. 이어서 얘기 이어가 보도록 하겠습니다. First question. So March 30th, first hat-trick of penalties ever in the history of K-League. How was that? Primeira vez na minha vida, eu fico muito feliz pelos três gols. Primeiro hat-trick. É um dia que eu nunca vou esquecer, porque ficou marcado na minha vida. Então, eu agradeço a todos os amigos que me ajudaram dentro de campo para poder conseguir fazer o hat-trick. Então, é um dia que vai ficar marcado na minha vida. You went through two promotion playoffs that didn't really end well. So, tell us about that. Acho que foram dois anos difíceis. Dois anos que a gente brigou muito para ser campeão, mas não foi possível. E a gente acabou caindo nos playoffs, então esse ano tem que ser diferente, porque esses dois anos dói muito em mim ainda, não poder conseguir chegar na primeira divisão com o Busan. Mas esse ano tem que ser diferente, esse ano eu tenho certeza que vai ser diferente, e a gente vai brigar até o final para ser campeão. You said you want to become a legend of Busan, so how close do you think you've come to that? Eu tô caminhando para isso, eu quero ser a lenda do Busan, eu quero ser uma lenda. Então eu cheguei aqui fazem dois anos, estou no meu terceiro ano agora, eu pretendo jogar mais 5, 6 anos, até quando o Busan querer contar comigo, né? Mas eu acho que umas coisas que me doem muito ainda são não poder levar o Busan para a primeira divisão. Então eu acho que para ser lenda você precisa conquistar coisas, então eu quero conquistar o campeonato, eu quero conquistar o acesso com o Busan, para aí sim poder me tornar uma lenda do Busan. In an interview, you said you think highly of K-League to the point that when your friend said something bad about K-League, you had an argument with him. Acho que muitas das pessoas falam que a K-League não tem um nível alto, porque infelizmente não conseguem assistir, mas eu sempre falo, eu sempre discuto com meus amigos e digo que aqui o nível é alto, ele te exige muito, que a Coreia tem grandes jogadores estrangeiros também atuando aqui na Coreia, fora os coreanos que são muito bons também, muito bons jogadores. Então sempre que eu puder defender a Coreia, eu vou defender, porque a K-League é um grande campeonato com grandes jogadores e ele te exige muito. 그래서 누가 이겼대요? Who won? Ah, eu que ganhei, lógico, porque a gente sabe que a K-League é um grande campeonato. What does Kim Moon-han mean to you? Kim Moon-han, ele é Kesagaji. Mas ele é um moleque, um amigo que me ajudou muito desde quando eu cheguei aqui. Ele tem um coração fantástico, ele é um cara brincalhão, que brinca com todo mundo. Mas na hora de dentro de campo ele dá a vida, eu sempre fico impressionado com a vontade dele, o quanto é que ele corre durante os jogos. Então isso me motiva também a correr mais, a tentar fazer, se eu dava 100%, dá 110%, 120%, mas ele tem um coração fantástico, ele é um grande amigo e um grande jogador também. 네, 유즈 K리거 시즌2 네 번째 게스트 호물로 선수와 함께하고 있습니다. 오늘 호물로 선수가 나온다고 해서요. 이 꼴닷컴 SNS와 또 꼴TV 커뮤니티를 통해서 저희가 질문을 받았는데요. 간추린 질문 물어보도록 하겠습니다. First question about your bald spot at the back. Ding dong. Why do you have it and since when do you have it? 에...eu não lembro o ano muito bem, mas acho que um amigo meu estava sentado e acabou caindo e foi se apoiar em mim e acabou me derrubando junto. Eu acabei batendo a cabeça no chão e acabei cortando a cabeça e tomando 3 pontos. Então, por isso o tempão, por isso o buraco na cabeça. Foi quando eu era menor, tinha
acho que 12 anos, 10, acho que 10 anos, 10 anos, eu tinha 10 anos, isso. Então, por isso do tempão. After your loan expired, what was the reason that kept you in Korea? O Brasil existe grandes jogadores, é uma grande liga também, onde saem muitos jogadores para fora, para a Europa, para a Ásia, mas a forma que o pessoal me recebeu aqui no Busan no primeiro ano de empréstimo, eu fiquei muito feliz. Fora também que acabou não subindo e eu queria voltar porque eu gostei muito do clube, eu gostei muito da cidade, eu gostei muito do país, das pessoas. Então eu queria marcar o meu nome na história do clube, então eu voltei para isso, eu voltei para conquistar coisas. Então eu tenho conseguido conquistar coisas pessoalmente, mas eu preciso agora conquistar coisas com o clube, que é ser campeão de alguma coisa. E estou lutando muito, eu tenho trabalhado muito a cada dia para poder ser campeão com o Busan. Last season, you were a center attacking midfielder, and this season, you are at the third line. So, which position do you prefer? Não, acho que eu procuro ajudar da melhor maneira possível, seja jogando no meio campo, seja jogando mais à frente ou mais atrás. Então, a minha preferência é estar jogando no meio campo. Lógico que hoje eu estou jogando um pouco mais atrás, mas eu gosto de chegar na frente, eu gosto de finalizar, eu gosto de driblar, eu gosto de fazer gol. Mas é preciso também voltar para marcar, para poder ajudar os companheiros. Mas no meio campo eu não tenho preferência, se for para jogar um pouco mais atrás ou um pouco mais à frente, eu vou jogar e vou fazer o meu melhor. How did you become best friends with Kim Moon-an? Kim Moon-an, em 2017, foi o primeiro ano dele como profissional. E o meu primeiro ano também no Busan. E logo ali, acho que só tinha eu e ele de 9-5. Então aqui na Coreia tem essa cultura de quando você é o mesmo ano, você é mais amigo. Então foi ali que a gente começou a se falar mais, a trocar mensagem, a se encontrar fora do clube. Mas eu acho que em 2018 foi onde a gente mais se aproximou. Ele é um grande amigo meu, eu desejo tudo de melhor para ele, porque tudo que ele está vivendo ele merece chegar à seleção, ele merece ser campeão. Então eu desejo o melhor para ele, porque é um grande amigo, é um grande jogador. Ma Kim Moon-an, saranghaeyo, jincha geyagachi gesagaji, ok? 안녕, 사랑해요. 네. So out of all the questions that the fans asked, can you pick one that you really liked? 마지막, 김은은. 축하드립니다. So we're almost done with the interview. So did you enjoy the interview today? Yes. Eu curti muito a entrevista, então muito obrigado por todo o carinho, por me ajudar muito, não é fácil também. Quando você não fala a mesma língua, mas obrigado a você, obrigado a todos por me ajudar. E eu agradeço ao pessoal, espero que curta também essa entrevista. And we have a little present for you. Can you guess what it is? Wow. For me? 진짜로? Wow. 골TV 안 봤구나. 골TV 사랑해요. 사진입니다. 닮았어? Muito parecido, até os olhos estão iguais. Mas muito obrigado mesmo pelo carinho, pela entrevista. Eu fico muito feliz. Acho que são pessoas assim que me faz poder fortalecer a cada dia para estar sempre fazendo o meu melhor durante as competições. Então, muito obrigado pelo carinho de sempre e pelo presente. Eu vou guardar com carinho. 안녕하세요. 호물로입니다. 갑자기. 진짜 너무 행복해. 선물 감사합니다. And can you say a word or two to our subscribers and also your fans? Então, obrigado os fãs, obrigado a todas as pessoas de Busan, Seul,
de toda a Coreia por facilitar muito aqui a minha estadia na Coreia. A gente sabe que não é fácil você vir de outro país e se adaptar tão bem. Então, hoje eu me adaptei muito bem, não só eu, mas com minha esposa, minha filha, a minha família. Gosta muito da Coreia, então muito obrigado aos fãs por todo o carinho. Eu sempre vou fazer o melhor pensando em vocês. Muito obrigado por tudo e que Deus abençoe a vida de vocês. Saranyo. 네, 유즈 K리거 시즌 2 이렇게 호물로 선수와 만나봤습니다. 저희는 다음 이 시간에 또 더욱더 재밌는 얘기로 돌아올게요. 그럼 안녕! 안녕하세요. This is 오만이다! 꿀TV 삼행시 남기구 손흥민, 이재성, 사인 국대 유니폼 받자 슈퍼손 손흥민 슈퍼손 이재성 구독자 5만 선물